Vocês voltam para a nave de vocês. Está aqui. E quando vocês chegam lá. Tá, pronto, aí já falo. Tá, né? Você já mexeu na tela. Uhum. Vocês encontram. Tipo, não vieram só vocês, vieram todos os icônicos, vieram todos os 7 personagens, sabe? Aqui. E quando vocês chegam lá, vocês encontram uma das icônicas na porta esperando vocês. Que é a Navazi, essa mulher aqui. Você vê a galera trazendo um carrinho de corpos e outras coisas da nave que eles estão indo resgatar na base. E aí, pessoal? Andaram se divertindo bastante? Você não tem ideia. Eu imagino. Eu fico meio que no canto falando barata, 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 barata. qual o problema dele? Temos uma criatura grande perto da nave. Uma criatura acabou machucando a senhorita Obozai. Eu olho pra ela, ela é grandona, né? Uhum. Um lagartão, né? Uhum. Sim, eu imaginava que você não teria medo dessas pequenas coisinhas. É barata, cara. Eu olho pra ele. Pequenas? Que foi que ele disse? Repete. Eu olho pra Navagem. Não são pequenos. Meu ouvido ainda tá doendo. Podia ser pior, ela podia falar. Concordo com ele. Realmente, baratas voadoras são as piores coisas. Mas... Não, talvez baratas voadoras no espaço sejam as piores coisas. Mas ela acabou pegando... A Ozaya de jeito e talvez isso tenha afetado um pouco ela. Mas ela é forte, ela vai ficar bem. Não, calma. Você vai? Aqui a gente canta, a gente toca alguma coisa ou não? Você falou que é bardo? É tipo bardo, mas não é bardo. É bardo, mas não é bardo. É bardo, mas... Cara, você é... Você é mais inspiração, eu acho. Não sei. Você, tipo, você fala Pegnus, por exemplo, suas habilidades. Aí as pessoas ganham bônus pra atacar aquela pessoa, coisas assim, sabe? Entendi. Eu chego no Obozaya, cato assim nos ombros dela, assim, tentando alcançar, né? Nos ombros dela, assim, olho bem fundo nos olhos, assim. Obozaya. Aí eu pego um tapa na cara e pá! Recompõe isso, mulher! Passa 2 segundos. Eu tô muito melhor. Yay! Terapia. É tipo a Sakura do Boku no Hero. Bem, posso ajudar agora que já temos mais tempo e tudo com o kit? O grupo fica melhor, né? Ah, você pode colocar eles nas macas aqui da nave, no centro médio da nave. Usar eles pra melhorar, mas tipo, isso vai demorar um tempo razoável pra eles serem curados, sabe? Se uma cura efetiva dura tipo dias às vezes, mas você pode usar os coisas da máquina pra curá-los. Enquanto agora a gente tem tempo, não tem pressa, né? Até em tudo, então vou fazendo o que puder pra ajudá-los, né? Caio, na distância que a gente tá aqui agora, a gente consegue entrar em comunicação com a central? Um detalhe, o Gustavo Mara aqui. A barata que ela tá voando não sou eu, tá? É lógico que não. Você não é uma barata, você é... Pô, rapaz, os insetos estão me fugindo tudo da memória hoje. É um grilo. É um gafanhoto. Grilo, exato. Um gafanhoto. Você é um gafanhoto. Respondendo a sua pergunta, Fael. Tipo, mandar uma mensagem aqui em Starfinder, vocês estão, tipo, muito mais distante, vocês viajam muito mais rápido do que a luz quando vocês entram na dimensão do Drift. Pra mandar uma mensagem, o mais rápido possível que vocês conseguem fazer é pelo Drift.
Vocês literalmente têm que mandar antes de viajar seus 5 dessas semanas até a Absalom Station. Tá. Se a gente mandasse uma mensagem do jeito tradicional e viajasse pra Absalom nesse meio tempo, a gente ia chegar antes da mensagem. É tão rápido quanto. Tá. Mesma velocidade. Beleza. Aliás, pra voltar é até mais rápido, pra falar a verdade, que lá é um beacon. Mas mesmo assim, demorar tipo um desses dias, sabe? Uhum. A mensagem ou a viagem dura o mesmo tempo, basicamente. Beleza. É, e esse tempo, é como falei, faço curando e... É, tratando do machucado pessoal, né? Agora que tem tempo e tudo. Bem, então, as pessoas machucadas vão lá para a Medical Bay da nave e está lá o Keskodai, tipo, passando metiolate no joelho de vocês, colocando umas gases em vocês e tal. Enquanto isso, os dois androides sentam, assim, na nave e começam a decolar a nave para sair do planeta. Eles deixam os corpos, né? Que vocês colocaram os sacos pretos aí, os que se recuperaram, as armas e tal, na parte de carga da nave de vocês, e partem do planeta. Vocês querem fazer a realocação das posições? Porque eu acho que a Navazi é melhor pra ser a capitã da nave. Acho que pode ser. Pode ser. Que beleza, chegando no barco já, começando com o capitão. Chegando no barco, já que você tá na janelinha, né? Aí tem que realocar o personagem do Gustavo, do Keskodai, pra alguma outra posição. Deixa eu ver o que seria a melhor posição pra ele. No livro fala, eu acho. Peraí. Quais são as posições que você pode ocupar? Se ocupar bem. Tem algum médico, alguma coisa assim? Não. Ah, foi o que eu pensei de primeira. É que essa posição é em combate, né? Um médico em combate ajuda muito. Meu Deus, o ponto morreu! O que eu vou fazer? Não tem muito o que fazer. Fora de combate, ele pode ser o médico, é claro, mas... Dentro do combate, ele ajuda muito. Aqui fala, se eu não me engano, dos icônicos. Ó, o Keskodai, ele pode ser um capitão ou um oficial de ciência. É, eu acho que pode ser um oficial de ciência, e aí você deixa o personagem do Fael, né, o Ômega, ser o novo atirador. Pode ser. O personagem do Gustavo saiu. Pode ser. Gustavo, do outro pouquinho. Eu pego outra arma. Eu vou para as armas junto com a Abuzaia. Beleza. Agora você é o cara que faz ciência agora, Gustavo. Você tá aí cuidando da ciência das pessoas. Que não é o que o médico faz, né? Ciência com os corpos das pessoas. E vocês começam a sair do planeta. Quando vocês saem, vocês notam uma coisa importante. Aquele campo de asteroides pelo qual vocês passaram mais cedo, ele parece estar um pouco mais agitado do que antes. Pode ser um pouco mais difícil passar por ele ileso. Por que vocês não sabem, vocês machucaram passando por ele da outra vez, né? Uhum. Vocês esbarraram no asteroide. Então, o capitão da nave, se quiser, pode rolar diplomacia ou piloting para ajudar o piloto da nave a pilotar de melhor. E o oficial de ciência, que agora é o Augustelos, pode rolar computers para tentar dar um bônus para ele. É, Caio, eu posso reparar o escudo? Rolei. O escudo já tá reparado. Já tá reparado. Porque a dificuldade é comparado, né? Sim. Pilotar, então. Isso. Então você tentou usar os computadores para fazer o tracking das trajetórias dos asteroides e não conseguiu. Senhor Keskodai, está certo desse rumo, senhor Keskodai? Não tô não, capitão! Droga! Caraca, ele vai ser o capitão do nascimento, cara. Não, eu vou rolar a pilotinha agora. Você tem um bônus de mais 2 pela inspiração do capitão aí. Eu me sinto um pouquinho mais seguro, mas nem tanto. Nossa. Tá. Não, pior que tava mais agitado, puta merda. Ah, mas agitado, desse acho que era 20, se não me engano. Caralho, se fodeu de novo. E novamente, vocês estão saindo da atmosfera, decolando, assim, tentando navegar por entre os asteroides. Sem computador nenhum, porque o computador não foi suficiente pra passar no teste. Então, é basicamente na raça, sabe? E novamente, vocês levam uma pancada de um outro asteroide, assim. Bate do lado de vocês. Droga! Arranhou de novo a nave! Toma cuidado aí, Zé! Calma aí, cara. E bate na parte de trás da nave. Dessa vez, sabe? Aquela parte da traseira. E vocês tomam 9 de dano. Então, cara, bate aquele pedaço do asteroide na parte de trás da nave. Puff. Vocês têm escudos, a nave não foi arranhada, mas a parte de trás certamente está danificada. Ah, os escudos, né? Tipo,
bate no, a mostra do escudo, só despedaça, assim, o escudo dá uma falhada, desvolta, assim, fraquinho. Eu acho que tem um ponto de escudo só na parte da nave agora, se eu não me engano. Cadê? Deixa eu pegar a nave de vocês aqui. A nave de vocês é a Drake. E, neste momento... Ah, não, o escudo é 20. Nem tem 11 ainda. Essa nave é boa. Neste momento, tem qual um teste pra perceber isso? Deixa eu ver. A gente entrou no Drift ou ainda a gente tá saindo do planeta? Vocês estão saindo do planeta ainda. Mas... não vou entrar logo aqui, tem que dar uma... tem que sair da parte gravitacional do planeta, assim. E tem que desligar a nave totalmente. Tem que desligar a nave, ela tem que ficar estática, sabe? Apenas na inércia dela, aí você liga o Drift Engine. Entendi. Você não pode, tipo, tá com o motor ligado pra ligar o Drift Engine, senão vai dar muita merda. Cara, e nesse momento que vocês batem na nave, as balanças, assim... vocês percebem no radar de vocês... uma nave é identificada. Senhor Keshudai, o que que é isso? Posso rolar? De calma. Novo? Desculpa. Não precisa rolar. Deixa eu ver aqui. Essa música de Super Sentai, cara. É de Gamba, na verdade. Ah, tá. Sim. Começa 3D6 mais 5X de distância da nave. Então, 12. Aqui. Então, cara, vocês acabaram de bater. Vamos colocar no parte desse esteroide batendo, que faz sentido. História. Aqui, ó. Vocês acabaram de chocar com esse esteroide aqui, basicamente. Vocês literalmente bateram nesse esteroide aqui. E vocês notam, pelo radar de vocês, que tem uma outra nave aqui, ó. Essa outra nave que vocês acabaram de ver no radar de vocês aparece com a projeção no computador de vocês. É esta nave aqui. Tipo, ela carrega... cores e de pirata, sabe? Tipo, ela é negra, ela tem um desenho de uma caveira ali. É certamente a nave pirata que originalmente afundou a nave de vocês, né? Do Starfleet Society aqui. A gente já encontrou essa nave? Essa mesma não, nave? Não, antes? Essa nave foi a responsável por derrubar a nave que vocês encontraram no planeta, sabe? Ah. A nave, foi essa que derrubou. Porém, vocês já encontraram várias informações sobre essa nave ao longo da situação. Basicamente, vocês foram pegando indícios e pistas de que ela existia. Então, vocês sabem que ela existia, né? Vocês sabem que ela tá com a nave de vocês. Então, vocês não estavam totalmente, como posso dizer, despreparados para enfrentá-la. Vocês sabiam que tem alguma coisa aqui. Por conta disso, vocês não são pegos totalmente de surpresa por ela. Vocês podem se mover 4 quadrados em qualquer direção que vocês quiserem e mudar o facing da nave para a coisa que vocês quiserem. Ok. As nossas armas estão todas na parte frontal? Eu vou passar uma informação pra vocês sobre as armas de vocês, só um segundo. A nave de vocês é essa aqui. A Drake. Ó, vocês têm um escudo mais forte na frente. Tinha atrás, mas acabou de levar uma pancada, então reduziu. E os lados são um pouco mais fracos. Vocês têm na frente 2 armas, uma Coil Gun e uma Heavy Laser Cannon, um canhão de laser forte. Vocês também tem uma arma atrás, que é uma Coil Gun, e em cima no turret, que é uma arma que pode desaparecer em qualquer lado, vocês têm uma Coil Gun e um lança-mísseis. Ok. Cara, bota uma aura embaixo das naves. Fica mais fácil enxergar. Pera, calma. Ups. Como assim, cara? Deu 5 fits, deu tudo isso aqui, 5 fits? Cara, quanto você colocou de aura aí, Fael? 0,1. Beleza. 0,1. A gente levantou alguma informação sobre o armamento dessa nave? Sim, sim. Vocês, tipo... lembra que vocês chegaram naquela nave dos Euxianos, aquela nave dos mortos-vivos? Uhum. Lá, vocês conseguiram... tipo, a nave também foi atacada por ela, aquela nave mortos-vivos. Ela tava toda destruída, lembra? Tava toda a minha deriva e tal.
a nave foi atacada por ela também. Enquanto eles lutavam, o engenheiro daquela nave, ele, tipo, usou os sensores da nave pra inspecionar a nave inimiga. E descobriu várias informações sobre ela. Eles descobriram quase toda a ficha dela aqui. Então, vocês sabem que essa nave, a Lau Blight, é um transporte médio. Ela move 6 quadrados. Ela tem uma manobrability média, né? Apenas tem que andar 2 quadrados pra poder virar um pouquinho. Ela tem 13 de armadura, tanto armadura contra mísseis quanto armadura contra projéteis. 50 pontos de vida. E ela tem escudos também, igual vocês, sabe? Um pouco mais fraco, mas tem escudos. Na frente e no porto, né? No bordo é mais alto. E no estibordo e atrás é mais fraco. Ela tem uma coil gun, um heavy torpedo launcher na frente. Então a frente é o mais perigoso dela. E atrás ela tem um giro laser. O giro laser é basicamente uma arma que você consegue atirar para qualquer lado adjacente. Então consegue atirar atrás dos dois lados. Só que penalidade. E ela também tem uma coil gun na turret lá atrás. Caramba, muito armada. E vocês sabem mais coisas sobre ela. Sabem que ela tem um capitão, um engenheiro, 2 gunners, um piloto e um oficial de ciência. E, por fim, lá, recentemente, vocês encontraram a nave de vocês atacada por Coil Guns, lembra? Sim. Com várias balas de marca. Como vocês conseguiram identificar que foi Coil Guns e investigaram o padrão que elas faziam, vocês têm vantagem contra Coil Guns. Então, todo o giro de Coil Gun contra vocês, rola 2 vezes e pega o pior resultado. Muito bom. E todos os opostos, combate de nave. Muda a hora dela pra vermelho. Derrote a nave inimiga. Perfeito. Muda a nossa também pra vermelho. Alerta vermelho, alerta vermelho. Beleza, vocês podem então mover 5 quadrados e colocar a nave pra qual posição vocês quiserem. Vocês estão com. Vocês sabiam que. Estão preparados, sabe? Vocês não estavam totalmente desprevenidos aqui. Ah, e claro, atravessar os asteroides no meio do combate. Dá pra atravessar, mas tipo, é difícil, você tem que fazer. Você pode tomar dano. E o asteroide bloqueia tiros, tá? Perfeito. Então você pode usar o asteroide de cover. Da hora, né? Show de bola. Vamos enfrentar eles? Cara? Eles vão atrás de vocês. Deixa um dia é meio difícil. Então bora. Eu posso mover 4 quadrados, né? Que tal fazer esse movimento? E você pode rotacionar a nave pra qual distância você quiser. Beleza. Então você colocou a nave virando pra frente. Beleza. Então vamos começar o combate então? Uhum. Beleza. Na verdade, o facing é assim. Ela tá enterrada. Ué? Ela não pode olhar pra frente? Tem que sempre olhar pra um canto do... Tem que olhar pra um canto do hexágono. Beleza. Você só anda pra... Você não sabe andando. Se você tirar aqui, você não consegue andar pra cá, teoricamente. A regra não permite você fazer andar pra cá, sabe? Beleza. E a gente não pode fazer uma curva fechada? Vocês podem. Tem que fazer teste de pilotagem. É mais difícil do que o normal, mas dá pra fazer. Beleza. Então, ó. Voltando aqui aos combates de nave novamente. Precisa lembrar que... Que tal fazer isso? Pode ser também. Pode ser, gente? Pode. Melhor ainda. Beleza, vamos lá então. Então, lembrando como funciona o combate de naves. Então, vou pegar as regras aqui pra vocês. Então, e os papéis. Então, ó. O capitão que é você, Gustavo Malek. Você pode fazer 3 ações diferentes. Demandar, né? Eu exijo que você acerte aquela nave! Faz um teste de intimidate. O DC é 15, mais 2 vezes o tiro da nave de vocês. A nave de vocês é Tiger 4, tá? Então o teste tá difícil de fazer, pra falar a verdade. Porque a nave de vocês é mais forte que o normal. Então, se você passar, você dá mais 4 de bônus pra aquela pessoa durante um teste. Pode usar isso uma vez por pessoa, tá? Porque depois a pessoa fica brava com você, fica assistida e tal. Encorajar, você faz um teste de diplomacia igual a 15, mais o tiro. Ou então, a mesma taxa de perícia que a pessoa fez, sabe? Um Age Another, um Pathfinder, DC-10. Se passar, você dá mais de bônus na pessoa. E Taunt, você basicamente intimida ou engana as pessoas da nave inimiga. Você, tipo, liga a projeção de voz e fala com eles. Se você passar, você dá menos 2 nos testes dela durante um D4 rounds. Certo? Pra fazer uma vez por combate só, por nave.
o engenheiro, que eu acho que é o Yuji, né? Sim, já tô sem. Você pode. Você sabe o que você faz já, né? Você pode, tipo, direcionar energia da nave para outros pontos, você pode consertar a nave para ficar quebrada. Neste combate, é preciso que ela fique, né? Porque esse combate é mais difícil. Os Gunners têm duas ações. Uma delas é atirar uma única arma. Então vocês rolam o roll de vocês e dão um dano. Ou atirar duas armas uma vez. Vocês fazem o roll a menos 4 das duas armas. Como essa nave tem. Aquela nave que você estava antigamente tinha poucas armas, não tinha como fazer isso. Essa aqui tem um monte de arma. Então é possível que você consiga atirar. Cada um de vocês duas armas por turno, se vocês quiserem. Se vocês quiserem, isso vale a pena. O piloto pode simplesmente voar, normal, sem fazer teste nenhum. Pega aí, rapidinho. Pega aí, mano. Só um minuto, rapidinho. Augustel, se muta. Se for, quando for assim. Ah, desculpa. O piloto ele pode voar com a nave, sem problema nenhum, né? Ele pode fazer um teste de pilotagem, de fazer manobras, que permite que ele... peraí, deixa eu ver. Você consegue se manobrar mais rápido, melhor. A nave que eu fiz anteriormente, ela conseguia, a cada quadrado, acertar um... mover um... como fala? Se fazer uma rotação. Essa nave, ela é mais pesada que a outra, né? Menos ágil. Você tem que andar dois quadrados pra conseguir fazer uma rotaçãozinha. Se você fazer um teste de manobra aqui, que é um teste difícil, é 15 mais 8. É 23, é difícil o teste. Eles conseguem mover como havia antes, né? Cada quadrado mover um. E os stunts, que são aquele monte de manobrinhas diferentes, especiais lá que tem aqui, se vocês quiserem ver. Battle Bowl e por aí vai, coisas diferentes. Atualmente é difícil por conta da nave ser mais forte. E o professor de ciência, que acho que é atualmente alguns celos, né? Você pode fazer um teste de balance para tentar reajustar os escudos da nave, de maneira redistribuí-los de maneira mais adequada, né? Se eles normais. Você pode escanear a nave inimiga para ter mais informações sobre ela, mas não precisa, você já tem as informações todas de vocês, você tem toda a lista aqui do que vocês sabem na live. É meio... E a ação mais útil, que é da target no sistema da nave. Isso aumenta a margem de crítico da tiros de vocês, e pode escolher o que vocês querem prejudicar, se é o motor, se é o core, né, a parte de energia dela, os sensores, e por aí vai. Alguma pergunta? Não. Quem que é o piloto mesmo? O piloto é o Ibrahim. Beleza. Primeiro turno é o turno de engenharia e ciência. Pessoal da engenharia, pessoal da ciência querem fazer alguma coisa? O capitão pode ir quando quiser, viu? Ele fala, vou ajudar essa pessoa, ele te ajuda. Ou vou desafiar a nave inimiga, se vocês quiserem. Eu vou concentrar tudo de trás pra qualquer coisa. Eu posso agir mais de uma vez no turno? Uma vez só. Você tem uma ação só. Então, o que você fez exatamente, Yuji? Reparei o escudo de trás para dar danificado pelo meteoro. Então você basicamente usa os... Você senta no computador assim e começa a desviar toda a energia da nave tudo pro escudo. Tudo pro escudo! Puf! E você tenta meio que restaurar o escudo de trás. Então ele... A gente era acho que 2, se eu não me engano. Então o escudo de trás não está mais tão fodido que ele estava antes. Ainda tá fodido, mas ficou melhor. Beleza? Minha vez, né? Eu quero ser o sistema de target. O que eu faço? Beleza, rola computers. Computers... Aqui. Rolei. Não, cara. Os computadores parece que não estão funcionando bem nessa nave, sabe? Nunca passaram... Vocês não passaram teste de computers nessa nave ainda. Essa nave tá com problema do computador, cara. Tem que mandar trocar, formatar... Posso mandar uma demanda no computador? Funciona, antes... desgraçado, dá um tapa nele. Ai! Antes de rolar, mas você pode. Tem que ser antes de rolar. Beleza. Bem, vez a nave inimiga. Eu vou fazer coisas parecidas com vocês. Eu vou usar os computers dela para dar target em vocês. Dei. Caramba. Então, eles estão dando target no sistema de cord. Só um minuto, pessoal. Sabe? Só um minuto, rapidinho. Eu vou mutar aqui rápido, mas eu já volto. Você não precisa avisar, Augustelos. Você só se muta. Beleza. Então, ele deu target no sistema de cord de vocês, basicamente, sabe? Tentando mirar em vocês, ele passou. E agora vem a fase de helm. Os dois pilotos rolam, e quem rolar mais baixo, a de primeiro. Então pode rolar seu piloting. Quando você quiser ajudar alguém, você fala, viu, Gustavo Malek. Você precisa falar, você ajuda alguém. Mas você precisa rolar. Beleza, vou ajudar agora. Beleza, pode rolar. Não, me ajuda agora não. Não?
Não. Ou sei lá. Beleza. Você era de primeiro. Vai lá, vai na tua sorte, então. Beleza. Bem, então vamos ver se ele rola mais com vocês ou não. A nave vai você agir primeiro. Então, beleza. Você vai agir primeiro, o Ibrahim. Mas, antes de você se mover, vocês veem no comunicador de vocês aparecendo assim uma mensagem. A mensagem incoming. Vocês vão atender? Sim, eu vou atender. Na tela. Vocês veem esta mulher assim, caindo como peixinhos numa rede de pesca. Rendam-se agora e pouparei a vida de vocês. Poupar? Poupar? O que você acha que é sua mocreia espacial? Você não tem os dois olhos na cara pra ver que você está na nossa palma da mão? Vou dar um taunt nela. Beleza, pode dar. Ela vai fazer com vocês, basicamente. Aí você rola intimidate ou bluff. Não foi. Ela apenas fala pra vocês assim. Você tá achando demais. Oi? Quando ela começar a falar, eu vou cortar a ligação para deixar ela irritada. Você corta a ligação dela. Ela fica muito brava. Ok. Essa nave anda quanto? Essa nave anda. Sabe o que eu não sei? Tem que olhar aqui. Essa nave anda 8. E a cada 2 quadrados você consegue se mover 1. A menos que você faça uma manobra, você consegue ir melhor, mas. Ok. Olha. Não sei se vai dar certo, mas vou tentar começar a fazer manobras evasivas para aumentar a CA. Beleza. Deixa eu ver qual que é o DC de manobras evasivas, eu nunca lembro. Cara, essa nave aí é um pouco mais difícil de manobrar que a outra, tá? A outra é bem mais de boa de manobrar. Então, vou fazer um evade. DC é 18. Você rolou quanto? 12. Cara, você não conseguiu rolar. Você falha por menos de 5, mas alguma coisa? Beleza, cara, você consegue mover normalmente, só que você tem menos 2 de CA nesse turno. Você faz uma manobra do contrário, sabe? Caralho. Então pode mover. Ok, não se desespere. Deixa eu ver. Eu vou mandar uma mensagem no rádio. Não se desespere, a gente tá passando por uns momentos difíceis. Vamos trate bem dela, trate bem dela. Deixa eu ver. Foram 2, mais 2. Até que a minha torre lá pra que lado? Pra esse? Que tipo. Move só um pouquinho. Você pode virar pra. Você tava aí, né? Você pode virar pra cá, ó. Tem que virar encarando um dos pontos do hexágono. Você pode virar pra cá se você quiser. Então a gente deu o lado pra ela, basicamente. É, eu acho que dá pra o pessoal atacar. Beleza. Deixa eu ver. Parou aí? Não, só foi 4, vou andar mais. Mais 2. 6. Ah, vou virar um pouquinho pro lado. Voltei. Nossa, A capitã dos inimigos é uma mulherona, hein? Vou parar aí. Ó, o Trax perdeu. Ah, ó, eu dei a chance. Não reclama não, Trax. Beleza, vez deles. Eles estão andando agora. Ih, fiz merda. Puta merda. Cara, e a nave cola em vocês aqui agora. Agora... Os dois gunners podem atirar. Vocês podem atirar basicamente nela com os turrets. Só. Eles não tem arma no left do lado, né? Quem são os gunners mesmo? É o Fael e o Gabriel. Rimou. Ô, Omega, ô Bozaia! Vai que é tua! Eu tenho que rodar o quê, Caio? Deixa eu colocar aqui os dois de vocês. Mandei o que a gente tem que fazer. Token. E o... Quem mais? É o Ômega. Ó, aqui na parte de cima da nave, vocês têm basicamente duas armas. Uma é uma Coil Gun e a outra é uma Missile Launcher, uma lança-mísseis. Quem vai usar qual arma? Gabriel, você quer usar qual? Você ajudou quem, Gustavo Malek? Eu ajudei o Bazaia. Beleza, tem mais 2 no teste, o Bazaia. Eu recomendo ela usar o Rogue Launcher nesse caso, já que... Beleza. Já tá com bônus.
Eu pego outro, então. Beleza. Então, cliquem no token de vocês. E deve ter, se eu não fiz besteira, um botão chamado Chip Shot. Clica nele. Pessoal, agora é uma boa hora pra tirar crítico, sabia? Puta merda. Tem que rolar algum bônus aí, Caio? Putz, deu zerado o seu. Ah, então. Tem o seu token pra fazer esse file? Não, porque não tô com a nave. Ah, não, no meu. Token. Ok. Pronto. Beleza. O mesmo com o bônus de mais dois do capitão. Você basicamente mira o míssil na nave, sabe? E faz uma coordenada assim e atira. Foi com o míssil, cara. Ele bate no asteroide, aí explode. Passa longe da nave. Obazaia! Olha pra aquela nave, imagina que é uma barata gigante voadora espacial e atira nela! Eu caio no chão, tipo, barata. Ai, acho que não deu certo, a psicologia reversa. Beleza, você acertou, Fael, o seu tiro. Você quer atirar do lado ou na frente? Pode escolher. Ah, tem alguma diferença nos escudos, não, né? Do lado tem, é mais frágil. Tem, sim. Um dos lados é mais frágil. Eu posso ajudar com bônus? Você não é capitão agora, você é o oficial de ciência. O oficial de ciência, então, com o sistema de target. Não, você errou o teste, lembra que você fez? Você errou o sim, teste. Sim, sim. Ainda tá no primeiro turno, né? Sim, primeiro turno ainda. Então, cadê a nave? É, ao lado. Não, eu ainda vou comer mais. Pega. Beleza, ó, o lado dela que tá pra vocês aí, que é o... Ó, o porto dela é mais resistente, basicamente. Não, peraí. Tô falando besteira. O lado é mais frágil, a frente é mais forte. Então vai no lado. Então, beleza. Então clica na sua nave agora na nave, sim. Tá. Seleciona lá em cima a Coil Gun de turret e mira na nave. Boa. Cara, aí você atira com a Coil Gun na nave, sabe? Você vê esses tipo, disparos. É uns projéteis fortes disparados por impulso eletromagnético. Você vê uns tiros parando no escudo. O escudo observando o impacto. Até que o escudo se desfaz completamente e você ainda consegue acertar a nave. Causou 4 de dano na nave. Beleza. Vez deles. Vai doer. Aviso logo de cara. Ai, Jesus. Beleza. Minha santa Sarenrai. Por favor. Cadê a nave deles? Deixa eu ver o que ela vai fazer aqui. Ó, ela tem duas armas na frente. E duas armas no turret. Ela vai tirar as 4 armas dela. Nossa. De vocês, não, na lateral. Então, pra que ser... tanto overkill? Então vão ser 4 tiros de gunnery a menos 4, beleza? Porque ela tá dando tiros por turno. Nossa. Olha, pra sorte de vocês, eu acho que eu só acertei um. Eu vi um 19 ali que... Sim. 19 menos 4 é 15. A nave de vocês, eu acho que tem uns 14 de CA. Ele tá com 12 atualmente, precisa das erradas, né? Mas eu acertei. Então ela acertou o tiro de vocês. E eu não falei qual vai ser, né? Ah, caramba. Vou rolar um D4, aqui. Oi? Ah, que arma vai tirar? Eu não falei qual que era a ordem, né? Então eu vou rolar um D4 aqui. Se cair a 1 vai ser a melhor arma possível, a 4 é a pior arma possível, beleza? A 3. Então eu acho que é um... uma Kyogan tiro de vocês. Beleza. Ó, vocês têm um detalhe importante. Vocês têm um escudo contra a Kyogan, lembra? Sim. Vocês sabem corrigir contra a Kyogan, então tem que rolar de novo a Kyogan. Então eu vou rolar de novo um tiro aqui. Vamos ver quem sabe o R. É, errei. Você errou. Boa. Caraca, nossa, eu errei. Deus me ouviu. Então vocês usaram toda a expertise de vocês e conseguiram esquivar todos os tiros, sabe? Falar o Ibrahim de pilotar na área desesperadamente, fazendo manobras evasivas. E tipo, tiros passam em volta dela e não acertam. Foi uma maravilha, cara. Rodou o turno, engenharia, ciência. Dessa vez eu acho que eu vou aumentar a velocidade da nave. Tenta contornar ela aí. Beleza. Eu de sempre. Pega aí. Vou arrumar o computador de novo por causa do sistema de target. Computadores. Aqui.
Deixa eu ver aqui. Ó, melhorou, 17. Você tentou aumentar, não diverte, né? Cara, o diverte de vocês atualmente é 18, Yuji, você não conseguiu. E, ah, tem. É, tem isso também. Vocês podem. Ah, vocês têm 3 turnos, podem escolher bônus por. 3 testes para escolher bônus por turno, tá? Vocês têm um computador que ajuda vocês. Vocês podem escolher 3 testes pra ter bônus de mais um, se vocês quiserem. Vocês... E você tentou fazer o quê? Você tentou dar o target na nave, né? Deixa eu ver aqui. Uhum. Precisa só de mais um pra dar target? Precisa de mais um? Vamos ver. Cadê o oficial de ciência? Esses negócios aqui deviam estar mais fáceis de enxergar as informações, elas estão escondidas de alguns roles. O oficial de ciência está lá escondido, cadê? Então, target system. Beleza. Você conseguiu, tá? Conseguiu mesmo? Peraí, eu achei 2. A nave deles. Ah, eu preciso de 2 PDF aberto ao mesmo tempo. Deixa eu abrir esse PDF de novo. Pronto. Assim eu fico com o PDF na nave e o PDF nas regras. Beleza, agora sim. Tá, você não conseguiu dar target, tá? O target é DC 19, se eu não me engano. Você rolou 17. Tá difícil os testes desse combate. Então vocês tentam usar a engenharia pra aumentar a velocidade da nave, tentam usar a engenharia pra... a ciência pra tentar mirar na nave e não conseguem. Eles, por outro lado, eles tentam fazer engenharia pra melhorar os escudos, não conseguem. Às vezes conseguem, não conseguem dar target em vocês também. Tá difícil, cara. Hoje tá um... a ciência e a engenharia não tá ajudando muito hoje. Beleza. Pilot, sempre que você ajudar alguém, você fala, viu, Samara? Fala antes, é pra você rolar e você dá um sim, bônus. Sim, sim, sim. Beleza. Pode rolar o seu pilot, Ibrahim. Beleza, você age primeiro novamente. Eu pode realmente agir. Não sei o que fazer. Tipo, eu não consigo virar pro lado, porque senão eu vou acabar batendo asteroide. Batendo não, né? Mas, pô. Dá a volta pra cá. Você pode fazer uma manobra de. De. Voltar. Fala, de. Maneuvers, né? Um teste de piloting. Se você passar, você consegue reduzir em um a quantidade de quadrados que você mover antes de virar. Você consegue virar pra cá e já mover um quadrado. Senão você vai... Ah, você não precisa mover a inteira, tá? Você pode mover um quadrado só. Não precisa mover os 8 quadrados. Pode mover um quadrado só. Pode até ficar parado se você quiser. É claro, parado, você fica parado. Se você ficar parado, aí a nave vai colar na traseira de vocês e vai meter chumbo, mas... Qual o defeito do teste? Para o faz um flyby. Flyby, deixa eu ver. Você vai fazer só a manobra, a maneuverability, eu acho que o DC é... O DC... Caramba, cara. Isso aqui é difícil de achar. A maneuverability é... Nossa, DC é difícil, cara. 15 mais 8 é 23, isso é difícil. Nossa senhora. Nossa. O flyby é mais difícil ainda, é 28. Caramba. Ó, se você quiser, você pode fazer um back-off. Tipo, é o que eles voltar, né? Você move metade da sua velocidade apenas pra qualquer quadrado que você não esteja encarando. Aí a gente vira pra frente, é isso? Só que você não pode se mexer. Você basicamente vai ter que, tipo, toda a sua velocidade num lado específico, sabe? DC 18. Ai, nossa. Então, pra cá. Tira uma boa. Põe a gente pra frente, pra cá, assim, ó. Vamos botar a nossa cara de cara pra ele e ganhar mais distância. Qualquer coisa a gente dá a volta. Você pode fazer, você consegue dar 4 quadrados pra trás, tipo, basicamente aqui. É, eu vou fazer isso. Beleza, 18 em piloting. Quer ajudar, Gustavo Malek? Acho que eu vou ajudar. Beleza, então rola a diplomacia ou piloting? O piloting DC é 10, tá? A diplomacia DC é 17, caso você queira saber. Como é que é? Piloting é diplomacia, quanto que é? É, piloting é 10. Que é um Age Another, diplomacia é mais alto porque é um teste da nave, é mais difícil. Mas acho que é maior que 17 atualmente. Não, é bem maior que 17. Eu só dou mais 2, né? Se for no Age Another, né? Aham. Uhum. E no Bluff também dou mais 2, né? No Intimidate dá mais 4. É, diplomacia é mais 2 também. Não vou intimidar ele, cara. Ele já tá intimidado o suficiente.
Vou pegar no manche. Vamos lá! Vamos lá, Zé! E 11. Beleza. Tem um de mais um no seu teste, Ibrahim. Pode rolar. Ah, tomar no cu. 14. Ah, meu Deus. Que lança de palha. Eu vou pegar meu sol grosso aqui. Caralho, o que acontece agora comigo? Deixa eu ver o que acontece quando você falha. A gente bate no asteroide e morre. Nossa. Ele é muito foda. Quando você falha isso aqui. Cara, numa falha, sua nave anda apenas um X pra trás. Uau! Uau. Vira pra cá! Não pode virar quando ele faz essa manobra. Ele tem que ficar reto. Beleza, vez da nave inimiga. Eu vou tentar manobras evasivas com ela. Consigo? Não. Eu posso tentar dar um taunt nela? Não. Agora já gastei. Você já gastou sua ação pra ajudar a rir. Você é bizarro a minha ação. Eu tenho que vir pra cá. Tipo, eu tô no mesmo 4 pessoas, não tem problema, tá? Não tem. Não sei qual espaço. Aí eu ando duas pra cá. Opa! Foi complicado esse combate, cara. E eu ando duas pra cá, basicamente. Aquele outro não tava tão difícil assim, não. Então, eu vou conseguir atirar vocês com as minhas turrets e com a arma que fica atrás, que é um giro laser. Infelizmente, as armas da frente não estão utilizadas nessa brincadeira. Não foi tão ruim assim. Podem atirar. A gente não pode atirar, não? Podem, agora. Primeiro vocês movem e depois vocês atiram, basicamente. Ah, tá. Beleza, vocês podem atirar, teoricamente, com a arma que tem atrás. Tem uma arma atrás, né? Vocês têm aqui. E as armas que estão no turret. Vocês têm 3 armas pra atirar. Vocês querem tentar fazer o quê? Atirar as 3, atirar 2 só. Se alguém for atirar 2 armas, né? É menos 4 na rolagem. Uma só, eu acho. Eu vou com as 2. Beleza. Então, o Bazai acho que vai no Nusa Missile e o Omega vai nos 2 Koyogan. É isso. Eu tô sendo pra vocês. Beleza. Então, o Bazai clica no seu token Chip Shot. Faz a mesma coisa 2 vezes, antes de você tirar 2 tiros. Beleza. Ah, meu Deus! Caraca. Beleza, eu acho que acertou. Menos 4, acertou tudo. Ah, então. Tem menos 4, caramba, mano. Esse combate tá difícil, hein? Esse combate tá difícil. Eu vou pegar meu radinho, vou falar pra tripulação. Beijo. A gente vai morrer, pô. Quem foi que falou? O Vesgo? O capitão, o androide. Ah, o capitão? Não, o capitão não, piloto. Então eu grito. Então piloto direito! Porra! Parabéns! Então, são 2 tiros apenas porque as armas estão na frente, cara. De trás eu não sou muito eficiente. Então, vamos lá. Você vai tomar um tiro de Koyogan. Vou rolar 2 vezes aqui pra pegar o pior resultado, porque... Ah, é, tem que... Peraí. Esquece. Ganhei 2 vezes pro Koyogan. 13, eu acho que eu erro vocês, né? Se a de vocês é 14. 14. Então, eu errei a Koyogan. Tipo, atirei um vazio. E agora tem o giro laser. O giro laser não tem penalidade. Acho que eu acertei, hein? Acertei atrás de vocês o giro laser. Acho que foi atrás mesmo. Foi atrás. Puta merda. Giro laser. Então eu reduzi o risco de vocês em 2. Ui, tiro. Beleza, virou o turno. Engenharia, ciência. Escudo. Beleza, rola aí. Tô mal hoje. Aqui é difícil, cara. É difícil. Essa nave é mais difícil de quebrar do que a outra que vocês estavam utilizando. O Divert aqui. Parece que vocês conseguem. Não, cara. Puta que é 18, cara. Ai, meu Deus. Somos 6 do dado, né? Tá difícil. Beleza. Ciência. Augustelos, tá aqui? Augustelos, você tá aqui? Senhor Keskodai? Senhor Keskodai! Acontece alguma coisa, senhor Keskodai! Alguém assuma a posição dele! É, ele não tá mutado.
Beleza. Bem, então eu vou agir por ele e vou rolar a ciência para dar o target. Então, computers. Cara, de onde rola que esse cara é bom nisso? Ele é tipo, tem 2 pontos de computers. O pessoal que fez essa recomendação dele, só ciência, não sei o que ele tá fazendo. Mas ele passou. Conseguiu a target nos sistemas. Felizmente. É que eu acho que esse pai, tipo, talvez ele não se encaixe em nenhuma outra, não sei. É possível. Bem, ele passou no teste de ciências, então agora vocês estão com um bônus contra essa nave. Tá mirando nela. Tá mirando de vocês, sabe? Já tá em perigo. Beleza. Pode rolar o seu piloting pra ver a iniciativa do Henrique. Se você quiser ajudar, quando quiser, fale, viu, Gustavo Marek. Não, o seu turno é o mais difícil, porque você tem que falar quando você quer usar. Ah, eu voltei. Desculpa aí, pessoal. É janta, no caso. Eu vou dar um taunt na nave inimiga. Beleza. Então, posso fazer teste assim, também? Nesse tempo? Já acabei de fazer o seu teste, que você não tava aqui. É, rolaram pra você. Beleza. Então, você vai ligar no rumo de comunicação, né? Aparece a pirata lá. E fala, estão fugindo de mim, crianças! Iria acabar com vocês e devorar seus corpos depois! Ah, cala a boca, meu Crespa, é só isso que você tem, esse tirinho aí? Não fez nem cócegas! A gente também não fez nada, né, capitão? É o que tá lá no fundo. Isso, acaba com ela! Cadê minha ficha? Que pô, caramba! Minha ficha ficou aqui. Deixa eu jogar o bluff. Eu vou continuar gritando lá no fundo. Acabo com a minha que merda. Espacial. Boa, Capitã, como te estou atacando? Vocês estão sinceramente virados de bunda pra nós, iremos acabar com vocês. Ah, é? Ah, é? Você não tem essa capacidade, Somocreia. Você não consegue ver um palmo à frente da sua cara. Imagino que você tenha perdido seu olho quando você estava jantando com seu próprio garfo. Não se preocupe, eu pegaria seu olho no lugar do meu. Beleza. Pode se mover. Ela diz como é que eu... pode se mover, Ibrahim. Pior que ainda tô numa situação meio difícil, né? Tipo, digamos que tem um asteroide na minha frente. É, você pode mover 2 e rotar um pouquinho. Dá um rasante no asteroide. Ou você pode mover pra esquerda também, que tem um bruto espaço, cara. Mas teria que, tipo... É que ele tem que andar 2 pra frente, depois 2 pra cá, depois 2 pra cá, eu acho. Ele tem que mover 2 pra dentro pra se mexer. Ele não pode fazer esse movimento, porque a nave tá virada pra lá. Eu quero cover, cara. Eu não quero levar tiro. Tá. Eu acho que eu só vou me mover nesse turno. Beleza. Você anda 2 pra frente. Rotaciona. Você dá um rasante no asteroide, cara. É ousada a sua estratégia. Isso aí. As armas, o sistema de guia de armas deles vai ser atrapalhado pela posição do asteroide. E vai explodir tudo no asteroide. Muito bom. Eu só vou falar uma coisa. Alegria. Chave, eu andei 2, né? Isso. Caramba. Tá difícil hoje, eu acho que tô com Alzheimer. Você quer andar 4, é isso? Pronto. Tá. Foram 2, mais 4, 6, então eu posso andar mais um pouquinho. Mais 2. Você pode virar aí também depois que andar, tá? Eu ia fazer isso. Beleza. Então vocês estão tentando fazer umas manobras aí difíceis. Beleza. Minha vez. Já que essas naves não são muito. Nenhuma das duas, nem a minha nem a sua, são muito boas em manobra, sabe? Então elas estão andando devagarzinho aqui. Eu acho que esse turno ninguém se acerta, porque tem um pouquinho de asteroide na frente. Eu dou um tapinha no Zef. Muito bom, Zef. Boa tática, Zef. Beleza. Rolou o turno. Engenharia, ciência. Ah, pega aí. Sou eu. Estudo. Beleza. Computadores. Rolei. 12. Beleza. Os computadores não conseguiram dar tracking na nave, tipo, não foi suficiente, o asteroide atrapalhou os sensores. Entretanto, você conseguiu divertir,
divergir a energia, né? Desviar a energia dos motores e tal para os escudos. E você agora deixou a nave mais com mais escudos. A parte de trás que está danificada melhorou um pouquinho. Então a nave agora está com escudo 14 atrás. Tá melhorzinho, tá quase 20 total, né? Beleza. Ibrahim, pode rolar seu pilot? Eu rolo meu pilot aqui. Ah, peraí, eu tenho que fazer meu teste de ciências. Engenharia. Passei. Oh, foi boa. E ciência. Passei também. Perdeu o target em vocês. Caramba. Beleza, agora pode rolar a iniciativa. A gente diminuiu a parede de receber ordem na jogada. Eu rolei 18. Beleza, eu rolei 17. Então, eu ajo primeiro dessa vez. Então, ela fez esse movimento aqui, ó, basicamente. Sua vez, Ibrahim. Nossa. Esse lado aqui tá bem danificado, mas não vai dar. Eu tô pensando seriamente em mudar uma mensagem falando, a gente tá fudido. Mas não. Caralho. Deixa eu ver, a Capitã tá do lado, né? Vou perguntar para ela. Capitã, seria uma boa a gente voltar aqui? E tentar pegar ele por trás. Dá pra fazer aquele... Seria a volta por trás. Flip and burn e rolagem. Eu acho que você dá uma virada bizarra e volta. Mas eu não sei qual é a dificuldade disso. É muita. A única coisa que pode acontecer é explodir a nave. Então, cara, eu duro que a gente não conseguiu marcar eles, cara. Isso que é foda. Vamos. Uhum. Tenta voltar. No ruim, só volta um quadrado. Isso. Deixa eu ver. Cadê? Eu vou guardar a ação pra... Quando precisar atirar. Beleza. Aê! Caralho. Passou, cara. Você passou, você pode andar metade do movimento pra trás se você quiser. Quadrado pra trás. Pronto. Cara, e novamente vocês estão com cobertura do asteroide. Ninguém consegue atirar ninguém. Engenharia, ciência. Tem como tirar esse tag da gente? É um turno só que dura. Todo turno eles fazem, basicamente. Ah, beleza. Então. Dessa vez acho que eu vou aumentar. Eu vou mandar uma mensagem pro... Qual é o nome do personagem do Yush? Quick. Os escudos de trás estão restaurados? Tá quase. Dá pra aguentar? Dá. Sim, o máximo. Beleza. Vou então colocar pra velocidade. Beleza, então pode rolar aí o DC. Eu acho que ainda é... Você passou. Então agora vocês dão mais dois quadrados desse turno, vocês dão 10, né? Então vai ser rapidinho isso. Uhum. Valeu, câmbio. Ciência, vai tentar tag no system, Augustelos. Beleza. Vou rolar, pera aí. Computadores, rolei. 11, ai! Eles também não conseguiram fazer. Eles tentaram fazer com esse caralho. Beleza, rolando meu pilot aqui. 17, pode rolar o seu, Augustelos. Ebrahim. Você age primeiro, Ebrahim. Ok. Deixa eu ver. Eu vou andar dois pra cá. Vou me virar pra aqui. Andar mais dois. Virar pra cá. Que eu não quero explodir no asteroide. Mais dois e eu vou virar de novo pra cá. Beleza, você pode andar mais quatro ainda, porque o bando de velocidade do Yuji. Então vou mover pra cá. E de novo a gente não conseguia atingir o bicho. A gente tá brincando de Pixconde. Basicamente. Cara, o capitão deles lá vai fazer uma manobra. Eu exijo que você faça um slide com a nave pra cá!
Nossa, daí seria a hora perfeita para o Gustavo Malik falar, vai errar. Não, seria muito bom se ele errasse em vez de vir pra cá, ele vir pra cá, né? Eu vou fazer uma demanda, né? Vou fazer um valor intimidate. Beleza? Intimidate. Eu exijo que você faça isso, seu energúmino! Atrapalha ele. Vai lá, eu posso fazer, atrapalhar? Você já fez alguma coisa turno? Não lembro se você já fez alguma coisa. Não, turno. Não fiz nada. Pode fazer, pode fazer. Duvido que você nos ache. Pai, você passou. Taunt. Duvido, cut! Então, por quanto tempo? Um de quatro turnos. Quatro turnos? Caralho. Menos dois, né, em tudo. Menos dois em todos os testes. Caralho. Isso. Valeu, Gustavo. Gustavo não. Gustavo. Beleza. Eu não passei no teste aqui, então o cara vai ter que fazer a manobra de andar daquele lado por conta própria e com menos dois por conta do capitão. Então vai ser difícil, vai ser um slide, né? Beleza, DC é até que é baixo, pra falar a verdade, mas vamos lá. E menos dois. Não passei. Nem fudendo. Menos dois é pra 11. A nave morre pra frente, metade da velocidade dela e não pode virar. Então a nave só anda 3 pra frente, acabou o turno dela. Caraca. De novo. Gente, você tem que derrotar a nave, tem que atirar nela. Não é? Engenharia, ciência. Velocidade, vai. Vamos lá, computador de novo, vamos ver. Ai, rola. Ai, que. Ai, vai se danar! Beleza. Acho que ninguém conseguiu aí, né? De vocês dois, né? Conseguiu fazer alguma coisa. Era 18. É 18? Eu não sei. É 18? Eu não lembro. Não tem aquele negócio que era dar mais um? O Divert, né? Deixa eu olhar aqui. Divert é 18, exatamente 18, você conseguiu. Beleza, então a nave tá mais rápida, a nave ainda 10. Rola piloting agora, os dois pilotos, pra ver o que acontece. Vai lá, Ibrahim. Eles têm menos dois nessa também, ou mais dois? Beleza, então eu ajo primeiro. Então, eu ando 2 e eu viro. Eu ando 4. Rafael, você falou uma coisa, eu te ouvindo. Oi? Caraca. Alô? Ah, aqui para cair. Eu tô falando, vocês não estão vendo? Alô? Alô? Caio, você não ouve? Caralho, odeio isso. Eu tô ouvindo. Pera aí. Agora eu tô ouvindo vocês. Alô? Alô, tô te ouvindo. Alô, beleza, alô. Beleza, então. Alô. Beleza. Agora você tá me ouvindo ainda, né? Sim. Uhum. Beleza. Cara, que raiva que dá isso. Que raiva! A gente não para de te ouvir, acho que é você que para de ouvir a gente. É, como eu não tô falando por esse microfone, eu entro no modo silencioso, basicamente. Uhum. Ele me tira, porque eu não tenho nenhum negócio. Beleza. Então, basicamente, o que eu fiz foi fazer isso aqui. Eu andei. Vocês não viram eu falando, não tava andando, né? Beleza. Sua vez, Ebrahi. O que você faz? Vou seguir o exemplo dela, vou andar também. Meu Deus, você quer tirar da nave? Atira na nave. Atira nessa nave. Nossa tática é ficar correndo até acabar o combustível da outra nave. Fica dando volta no asteroide. Sim, tirando a tirandinha, vamos todos tirando. Meu plano é tentar. Desculpa, mas o plano é tentar pegar de por trás. Não tá adiantando muito. Tenta fazer uma lava parecendo... louca aí, não sei. Tá parecendo duas crianças correndo em volta de uma pilastra, assim. Um pro lado, outro pro outro. Um pro lado, outro pro outro. Exatamente, exatamente. Esse vai ser o último turno que eu vou agir normalmente. Vocês que pediram por isso. De merda. Ó, se você quiser, você pode fazer um turning place. Não, de besteira. Quer dizer, talvez não. Agora já foi, tá, pode continuar. Semana de vocês mais dois do Yuji, tá? Que ele te deu. Uhum. Eu andei até agora, deixa eu ver. 2 mais 4. Peraí.
Tem mais quanto? Acabou. Caralho, mas eu vou ficar aqui para sempre. Ó, vocês conseguem atirar ela com as armas da frente e com o turret. Ai, se... Isso! Vocês podem até escolher se vocês querem atirar na frente ou do lado, basicamente. Lado, sim. Lado. Na frente, atrás e do lado. Eu posso ajudar eles? Pode, pode. Eu também posso atirar em vocês com as minhas armas, pelo menos um pouco. Eu vou atirar em vocês com a minha giro laser e com a minha coil gun de cima. Beleza. Ixi. Não, você não ajudou. Beleza, vocês podem atirar se vocês quiserem com, com até quatro armas. As duas da frente e as duas de cima. Ou cada um atira uma. Com vocês, ou um atira dois. O que vocês querem fazer? Eu vou atirar uma ainda. Ah, eu vou custar com duas. Eu não confio ainda na minha habilidade. Eu também não, mas... Ah, você dá do merda, toma aí. Não, eu confio com você. Eu confio. Vai, Fire. Nossa. Fire acertou as duas. Você atirou com as duas Koryogan, né? Aham. Uhum. Basicamente. Do lado, né? Isso, eu tirei dois 15 seguidos. Quais as probabilidades, né? Caraca, a minha e participação... E ao lado sem escudo. A minha participação tá sendo que nem o Stan Lee nos filmes da Marvel, cara. Ó, mas pensa positivo. Quando ele aparece, todo mundo aplaude. É verdade, cara. É verdade. Ó. Você dá uma pancada na baratona lá. É verdade. Ei, Fael, dá o dano aí. Fica duas vezes lá em... onde mesmo? Na Koyogan. E atira lá. Pode ser a mesma Koyogan. Não precisa ser específica. Claro. Porra, meu! Ah, eu falei, eu confio. Foi 19 de dano. Vocês chegaram no critical threshold dela, inclusive. Vocês metralharam a lataria da nave, cara. Do lado dela não tem escudo nenhum mais, cara. Vocês metralharam a lataria da nave, tipo, cheio de buraco. Os filhos vão entrando, assim. Você sai do gazinho, assim, atrapalhando na atmosfera. Beleza, deixa eu atirar de volta. Eu consigo atirar com a minha coil gun que tá na minha... Tá onde mesmo? Na... Eles têm menos 4, eu acho. No meu turret, e eu consigo atirar com a parte de trás da nave em vocês. Então a Koyo Gun atira. Eu tenho dois testes contra vocês, porque é uma Koyo Gun, né? Peraí, o que eu faço? Parotinho, e eu tenho menos 2 nos testes, por conta do talent que eu tomei. Menos 4 da Koyo Gun, acho. Menos 4 da Koyo Gun? Por quê? A gente não tinha aquele escudo de Koyo Gun, uma coisa assim que a gente sabia lutar contra ele. Eu rolo duas vezes. Ah, é verdade, verdade. Dois. Beleza, eu errei a Koyogan completamente. Boa. E aí vai a giro laser. Errei tudo, cara. É desgraça. É mais zero que eu tenho. Cara, tá errado isso aqui. Não, tá certo. É isso mesmo. Porra, tá errado o negócio. Tá errado. Porra, bicho. Não. não, tá certo. Era pra ter causado um dano desgraçado nesse primeiro turno. Tá errado isso. Porra, bicho, que eu tava do lado e errei todos os tiros. Agora é por isso que eu errei todos os tiros. Isso é intervenção de Sorenrai, rapaz. Ele ficou o sistema de tiro do seu. É isso aí. Então, por que tá errado? Ah, nossa, muito burro. Beleza. Muito burro. Eu tenho que rolar Gunnery. Bem, vou rolar esse turno de novo, tá? Quais as duas Koyo Gun? É, acho que ferrou, né? Eu acertei a Koyo Gun. Tem um crítico ali. Tem dois críticos ali. Como foi crítico? Deus. Porque eu já tinha errado, né? Já tinha sido a... Como fala? A Koyo Gun, mas acertei dois tiros. Então, uma Koyo Gun em vocês. Na frente. E um giro laser na frente. Cara, tá todo no escudo. Foi 10 de dano no escudo da frente. Vocês têm aqueles tiros chegando em vocês, muita força. O escudo da frente perdeu 10. Mas ainda está ok. Crítico quando tiro 20 é crítico? Eu não lembro, gente. Não sei. Eu acho que é. Eu não sei, eu não quero saber, cara. Mas parou no escudo. Eu tô dando com vocês? Você parou no escudo? Eu não tenho certeza. Deixa eu ver aqui. Critical. Ship Combat. Starfinder. É, eu tenho que ver aqui, vocês deram um crítico nela também, basicamente. Vocês não tinham dado target no sistema delas, né? Não. Acho que não. Rola um D100 pra mim, hein? Te rola, vai. Te rola. Então vai lá. Tá, demais. Ah.
Tá. Vocês não tomaram crítico nenhuma vez, tá? Porque eu não sei se tinha um escudo ainda. Então foram tiros muito bem dados, mas o escudo observou tudo. Foi lindo. Ó, o descendo é Brahi, que eu vou pegar ele primeiro, que é um 42. Beleza. Beleza. Rola um D4 pra mim aí, alguém. Começando no sentido horário, pra cima. Beleza. Não tem, né? Tá. Beleza. Mas é diferente. Não funcionou o negócio, ó. Um à frente, dois atrás, três no meio. Ah, então beleza. Três no meio. Beleza. Então, ó, vocês acertaram o tiro de vocês. Ô, Gustavo, se muta aí. Ô, Gustavo, se muta. Beleza, e vocês acertaram o canhão do meio dela, tipo as armas do meio, sabe? A parte de cima, e agora as armas de cima estão glitching, basicamente. Então eu tenho menos dois pra atirar com as armas aqui de cima. A qual eu ganho aqui de cima, basicamente. Então, as armas estão com problemas. Mas já foi alguma coisa, vocês conseguiram atirar nela, conseguiram atirar de volta, melhorou. Já melhorou esse combate. Beleza, rodou o turno, engenharia, ciência. Beleza, mais uma vez, vamos lá. Nossa, não, a religião não combina com tecnologia, puta merda. Obrigado. O que você fez, o escudo? Tá difícil. O escudo. É, eu ia rolar era pro escudo dessa vez. Beleza, então você regenera um pouco o escudo de vocês, todo poder dos escudos, sabe? Os escudos estão regenerando aos pouquinhos, e eles fazem a mesma coisa do outro lado, também regenerando um pouco o escudo deles. Porque tá, ficar sem escudo é tenso, cara, eu percebi que não dá pra ficar sem escudo nesse jogo, não. Ficar sem escudo aqui é tenso. Então regenera um pouquinho o escudo deles, regenera dois escudos deles aqui, e a ciência deu target em vocês, basicamente. Então vocês estão target dentro por eles. Beleza, pode rolar agora o seu piloting, o Ibrahim. Rapaz. Você tem o celular ainda? Beleza, você age primeiro, Ibrahim. Ok, mas foi um momento que pensei que você age primeiro, ok. Deixa eu ver. Acho que eu vou me aproximar para ter vantagem. Boa ideia. Você vai fazer o quê? Entendi. Me aproximar. Cola no rabo daquela nave. Deixa eu ver, tá mais. Pronto. Beleza. Vez dela. Deixa eu ver se faz alguma loucura aqui. Ainda tá com menos 4, né? Menos 4 no menos 2. Menos 2 em testes. Ah, vou fazer o. Vou tentar. Qual é o teste do negócio? Não tem teste? Rapaz, ela vai fazer esse teste, ela vai fazer isso aqui, ó. Turn in place. Meu Deus. E ela vira pra vocês. Não precisa nem de teste isso, nossa. Não precisa de teste, acabei de ler aqui. ela não pode fazer isso não, não tá no existentes do Starship daqui. Do handout. Brincadeira. Não tem isso aí? Eu tô zoando. Turn in place. Então ela vira pra vocês. Beleza. Agora é frente contra frente. Ela vai atirar 4 armas em vocês. Vocês podem, se quiserem, atirar 4 armas ou não. Atirar só 2, ou se quiserem. Atira tudo! Vamos ser usado pelo menos uma vez. Vai lá. Nossa. Vai lá, Guazaia. Tô ajudando você. Ó, oh, tem mais bônus do. Mais anos esse vai ainda. Beleza. Vamos lá. Nossa, o meu foi nada também. Cara. Beleza. O Fael errou os tiros agora, certo? Aham. Uhum. O Bazaia, você colocou quanto? Você rolou um. Dois foram, os dois foram 11, né? Um deles tem bônus de mais 2 do Gustavo Malek. Então, foi 13. Fala que tinha roto os dois. Você acerta um tiro, cara. Caramba. Eu imagino, você acertou um tiro só. Você deve ter ajudado o melhor tiro, né? Que é o Style Launcher. Sim. Tá certo. Beleza.
Então, cara, vocês atiram um míssil nela, basicamente. Então você... O míssil tem uma peculiaridade que ele persegue a nave, mas como vocês estão, tipo, a essa distância aqui, ele só vai sair e atirar, não vai ter muito problema. Explodir a nave. Beleza, rola 4D8 aí pra gente, o Gabriel. Barra R4D8. Vai que eu confio. Vai lá. Nossa senhora, vai, meu filho. Olha, sem pressão, tá? Boa! Porra, meu! Foi um belo tiro. Cara, ela chega escudo na frente, mas o tiro que você deu explodiu o escudo dela. Que era 10. Não era 15. Cara, você tirou todo o escudo da frente dela. Seu vermelhinho. E ainda 4 de dano. Então você deu um tiro, cara. O tiro explodiu no escudo, sabe? Tipo, aquele barreira azul na frente dela. Tipo, explodiu e ela ainda tá um pouco de impacto. Você acabou com o escudo da frente dela. Mas qualquer outro lado, cara, vocês tinham destruído a nave. Felizmente era na frente. Eu vou mandar uma mensagem de áudio para ela. Se fode aí, pô. Agora é a vez dela, ela dá risada. Prepare-se. 4 tiros. Para encrenca. 4 tiros. Não esquece do menos 2. Menos 2, é menos 2. Menos 2. Tem que contar menos 2 das armas lá, dos glitching. Beleza, ó. O Toyogun do Turret, ele tá com menos 4, tá bom? Aliás, menos 8. Porque eu tô tirando duas vezes. Então eu vou rolar o Toyogun do Turret. Ah, não é assim que faz, cara. Pera, não é assim que faz. É assim. Eu vou atirar o Toyogun do Turret. Eu tenho menos 8 nos dois testes, tá? Nem chego perto, certo? Aí, o Toyogun da frente. Esse eu tenho apenas menos 6. Apenas. Então, Gunnery. Ai. Não sei, não passou. É que eu tenho que rolar duas vezes e pegar o primeiro resultado. 19. Menos 6 é 13. 13 não, não pega vocês. Você precisa de um 20 pra pegar, então. É difícil, cara, difícil. Agora, Torpedo Launcher do Turret. Nossa, cara, tem menos 4. Nossa, menos 8 nessa bosta. Tem pelo menos um tiro só. Menos... Pô, rapaz, acho que eu acertei. Eu acho que você rolou dano. Rolou dano. Ah, ok. Droga. Ainda bem que foi o dano. Fiquei feliz ali. Boa. Não. Ah, horrível. Eu perdi mais um... Perdi um míssil. Foi o primeiro míssil que eu perdi. E agora falta o quê? Acabou. Tá, se acabou... Peraí, que besteira. Não tinha mais. Ah, né? Aqui tem uma Koyoga na frente. Não, era isso mesmo. Era isso mesmo. Eu tenho uma em cima só. As duas à frente. Então uma colega não teria boa penalidade, mas eu errei de qualquer forma com isso. Foi? Então, cara, ela atira vocês com tudo e erra tudo, sabe? Tá difícil, cara. Tá difícil. Que lindo. Vou mandar outra mensagem pra ela. Esse olhar que você perdeu faz diferença, hein? Beleza. Engenharia, ciência, escudo. Escudo. Ai, pelo amor de Deus, eu tô pedindo uma seta, pelo amor de Deus, não rola a mão. Isso! Acabou a zica! Vamos adiante, vou repetir de novo, foi mais lindo que dar beijo em mãe. Então, eu consegui melhorar meu escudo também, porque eu consegui fazer tantas de ciência aqui. Minha engenharia passou. Vocês estão targeted, e nós também, né? Então, os dois estão targeted, basicamente. Então, os dois grupos targeted. Beleza, esse é o último turno que acaba a minha penalidade do menos do, dois. Menos dois lá. Eu tenho outras penalidades aí, mas aquela acaba esse turno. Beleza, podem rolar o piloting de vocês aí. Caralho, foi horrível. Se não, foi acaba, ótimo, quer dizer que ainda tá valendo nesse turno, né? Tá valendo nesse turno ainda. Ah, isso. Beleza. Beleza, eu ajo primeiro. Em outras palavras. Eu sabia o que você vai fazer. Como eu ajo primeiro, eu viro aqui. Ando 2. E viro aqui. Eita. Sua vez. Ah, para virar, precisa fazer o quê? Só virar. Pra virar, só virar. E que ele fez outra vez. Você vai ficar de frente pra ela. Melhor que ficar atrás, né? É, isso. Com certeza. Da frente tá mais danificado.
Sim. Não fica pessimista aí hoje. A traseira tá mais forte. Tá, a gente consegue ficar parado. É verdade, a gente tá com 17 de escudo atrás, cara. Sim. É isso? Sim. Não me dá trabalho, por favor. É, só que atrás vocês não tem muita arma, tem apenas uma... Tem apenas a... A frente é a mais forte de vocês. Tem a Koyogan, tem as melhores armas, basicamente. Vale a pena, vai. Que você consegue mudar os escudos pra frente? Tá. Eu já rolei... Ele falhou. Tá. Deixa eu ver. Eu ia fazer o teste de evasão lá, só que tipo, eu tô com medo de falhar e a gente morrer. Então eu vou ficar parado mesmo. Vira a nave pra lá. Vai virar a nave? Eu ia fazer, tipo, eu ia andar e fazer manobras invasivas para ter mais dano de CA. Pode como... fazer. Pede ajuda pro Gustavo Malek. É, eu ajudo. Vamos lá. Pode falar piloting ou diplomacia. Piloting é mais fácil, tá? Bem mais fácil. Mas vira pra eles pra gente conseguir atirar com todas as armas. Putz, que merda. Passou de C10. É The Order. Então, pode rolar o seu piloting, Brahis. Tem mais dois. Deixa pra dar manobras invasivas. É que, pera, pode fazer uma manobra de fazer uma parada? Fazer as paradas? Você se mexer? Caraca, é bom, hein? Você pode, você só não muda o facing, mas você pode. É tipo a dancinha do coisinha de Jesus do Cacete Planeta. Né? É, ele pode fazer manobras invasivas mudando o facing? Não. É. Não, ele pode se mover, fazendo as manobras à vontade, mover normalmente, sabe? Aí ele pode ficar mexendo quando ele quiser. Um, dois. Você fez manobras invasivas? Três, eu não entendi. Aham. Quatro. Cinco? Dá pra ficar virado aí. Funciona. Mas vai ter o poder de fogo máximo? Vai. Sim, vai. Ok. E vai na frente. E a gente consegue acertar a frente da nave? Onde não tem escudo? Onde vocês estão ficando? Depende, eu não entendi o que vocês estão fazendo. Eu não sei. Se a gente parar aqui, a gente Beleza. Consegue tirar com todas as armas? Você consegue tacar as armas de cima, né? E com a arma só as armas de cima, só os turrets. Não tem arma do lado? Pé de frente, tá. Tem que ficar de frente. Se a gente vier pra cá e atirar. Aí, pegar todas as armas. Quer dizer, menos a de trás, né? Mas não precisa, não tem como atirar aqui de trás também. Não tem tantas pessoas assim. Pode então, continuar morrendo? Já acabou? Pode continuar. Você morreu acho que dois, né? Não sei. Foi uns dois só, eu acho. Foi quatro. Aí você pode mover até aqui, ó. Ah. Mas pode mover até aqui e virar. Ah, não, isso é assim. Até aqui? Não, isso aí. Onde eu tô pintando. E aí você morre pra lá e vira pra frente, pra nave. Agora você vira pra frente. Cá. Beleza, então vocês estão... Oi? Eu acho que eu falei no teste. Manobras evasivas? Já te falo. Manuver. Não, você passou, era 18. Você conseguiu 22. Então vocês estão com bônus de mais 2 na CA também, além de tudo. Bom. Beleza, então podem atirar. Vocês podem atirar com as duas armas da frente e com as duas armas de cima. Tá, quem vai atirar o... Quem... Vocês vão querer atirar as quatro armas ou não? Eu vou. As duas, pelo menos. Beleza, então, Fael, você atira uma Koyogan e um Heavy Laser. Enquanto o Bajai atira o Torret Launcher, o Missile Launcher e um Koyogan, beleza? Beleza. Então rola aí e fala qual está rolando. Qual fundo? A primeira... 17 e 17. Não sei se pega nenhum dos dois. Acertou os dois? Acertou os dois. Não tem menos 4, né? Mas acertou os dois. Acertou os dois. Tá. A primeira foi... Como é que é o nome? Koyogan? A Koyogan? Aham. E a última? Rola agora um Missile Launcher. Não fui bem, eu não fiz nada. E você atirou e tipo, elas foram longe. O Fael, por outro lado, acertou os dois tiros. Tem algum bug no Roll20 que se você clicar rápido ele sempre rola o mesmo número? Acho que não. Espero que não. Fael, pode rolar então. Clica no token, você rolou uma Koyogan e uma Laser Cannon. Beleza. Fael, eu falo uma coisa. Eu confio em você. Vamos lá, então. E uma Laser Cannon. Não, pera que eu tô movendo a nave sem querer. Sai. Foi o Laser Cannon? Foi. Pronto. Porra, bicho. Essa machucou. Essa machucou. Beleza. Então, zerou o escudo desse lado. Tipo, tinha 5, mas agora não tem mais nada. E ainda... Deixa eu ver quanto sobrou de dano. Sobrou 6 mais 12. 18 de dano.
e vocês deram mais um crítico na nave. Porém, tem ainda tá interessante. Vocês, o Augustelos, nesse turno, conseguiu dar target na nave, lembra? Sim. Passou no Science. Vocês podem escolher qual dos sistemas de armas vocês querem ter tirado pra ter dado problema. Arma? Dá? Arma. Vocês podem escolher. As armas de cima, né, já estão mal funcionando. As armas da frente estão ok. Você pode bater nas armas da frente se você quiser. Aí as duas ficam mal funcionando. Qual que é a pior? Qual que dá mais dano? As da frente são piores, cara. Da frente ele tem as. Ele não conseguiu tirar nenhuma vez e acertar. As da frente são as piores. Vai, Nelson. Beleza. Então, as armas da frente estão danificadas, estão com menos 2 em teste, estão mal funcionando. Você atira assim, você vê aqueles, o fogo do seu laser assim, acertando as armas e tipo, destruindo elas. Bem, eles atiram de volta, tá? Teoricamente é só no próximo turno que essa penalidade entra, mas eu só posso tirar vocês com a arma de cima, com o meu turret. Eu tenho menos 4 pra tirar com ele, é uma desgraça esse turret. Então, e é uma... E o menos 2. Menos 2 ainda tá nesse turno, eu acho. Porra, eu tenho um torpedo. Ah, eu tenho um torpedo aqui em cima. Oh. Ah, que merda. Tá certo isso? Peraí. Eu jogo que o torpedo era na frente. Mas o torpedo não tá com penalidade, então? Se ele tá lá em cima. Não, é na frente, torpedo. Tá errado aqui. Vai lá na frente, tá certo. Então você pode atacar com a Koyogan, então. Não tem muito o que fazer. Já que eu posso atacar um de lado, sabe? Então, eu ataco com ela. Então vamos lá. Koyogan tem que colar duas vezes. Uhum. Então, Gunnery, eu tenho menos 4, tá? 15 pega vocês, eu acho, não pega? Pega. Não por causa dessas manobras invasivas. Boa. Ah, beleza. Tudo calculado. Então, cara, em direção de vocês, você manda pro lado assim, esquiva. Foi perfeito, cara. Vocês estão destruindo a nave e estão indo bem. Acabou a penalidade aqui. Vou mandar mais uma mensagem para ele. Nossa, isso tá tão fácil. Esperava mais de vocês. GG Easy. Eu uso o taunt dele pra dar o taunt. Taunt é uma vez por combate, só infelizmente não dá pra usar de novo. Ah, não dá pra usar de novo? Pô. Uma vez por nave e por combate. Se tivesse mais manobras, por cima pra nave. Ah, mas... beleza. Beleza. Bem, engenharia, ciência. Tudo. Ok. Beleza. Boa. Vai, computador, vai. 11. Não foi. Mas você conseguiu dar escudo pra eles. Você aumentou em 3 escudos de todas as suas pontas da sua nave. Cara, a nave de vocês já está bastante intacta, pra falar a verdade. Não tomou um dano de verdade até agora. O escudo de trás está 100% nesse turno. Nossa exploração é bastante eficiente. Eles também melhoraram os escudos deles. Cara, ele tem lugar que tá zerado o escudo. Tá difícil essa vida deles aqui, viu? Tem lugar que o escudo tá zerado. Mas eles conseguem restaurar boa parte dos escudos deles. Beleza, Pilot. Ok. Esse não tem panelinho nenhum agora, eu acho. Ahá, você age primeiro. Ahá! Ahá, que droga. Deixa eu ver. Pior que se eu continuar nessa posição, deixa eu ver. Se ele mover pra cá... É, não sei o que fazer, realmente. A gente pode passar pelo quadrado, né? Pelo hexágono do... Dele pode. Do inimigo, né? Pode. Quantos que pode andar? É 8? Você anda 8. 2... Passar por aqui. É, 6... 8... Ok. Se eu me mover, eu ainda posso virar a nave para trás? Aquela rotação completa? Não, porque ela é um turno inteiro. Você roda e acabou. Tem uma manobra que faz isso, eu acho. Sim. Ok. Que é um instante, chama Flip and Burn. Você move metade da sua velocidade e você gira 180 graus. É aquele que ele já tentou fazer. Mas é pra mudar os lados, sabe? Os tiros laterais. Ah, tá. Não os tiros de frente pra trás, não tem tanta diferença. Ah. Eu acho que eu vou aqui. Eu tô pra trás, meu filho. Calma aí, tenta botar pra... Ele tá sem o escudo dianteiro. A gente não sabe onde ele vai parar. Ele tem a vantagem de perder de depois. Sim. Ah, então, tá. Por isso que eu falo, pra recuar. O escudo dele dá uma regeneradinha já, sabe? Mas tipo, não é... o escudo dele não é uma grande coisa, não. De vocês é forte, dele é tipo 5.
manobra pra recuar e depois ele vai ter que correr atrás da gente se quiser lutar ainda. Ele não vai conseguir fugir por trás, ó. Ele não vai conseguir fugir porque eu não vou deixar. Então, eu acho que então dá uma recuada pra ele não pegar de lateral. Faz aquela manobra de recuar 4. Ok. Vai lá, vou ajudar no, no, na pilotagem. Beleza, pode rolar para ele. Recuar pra cá? Isso. Beleza. Okay. Ajudou? Porra, foi uma pilotagem muito boa, hein? Você podia ter pilotado a nave que você rolou. Você tem que colar o Brahim antes de fazer isso. Você tava aqui, né? Tem que colar antes de fazer isso. Pode lá. Passou. Pode andar 4 pra trás. Aê! Se tentar fugir, nós estamos atrás. Ele já mexi? Então você. Você, tipo, desliga os olhos de trás, da frente, liga os pulsores da frente e, tipo, a nave pra trás com tudo. Já seguram assim na cadeira, ela vai tremendo pra trás. Bem, vez os piratas. É, agora vai ser doido, hein? Beleza. Vocês querem atirar com quantas armas? Eu ainda vou com uma. Eu vou com as duas ainda. Eu ainda tô traumatizado. Beleza, então você pode rolar a sua missile launcher. Boa! Boa! Acertou! Pode rolar seu gunner das vezes, Fel. É menos 4. Ok. Eu errei os dois. Você atira e vai tudo pros lados. Beleza. Pode rolar 4D8 aí. Ok. Tá dando máximo só pra ser aquela linda. Caramba! Alice! Morri! Caralho! Essa doeu! Boa, Bozaia! Cara, boa! Se meu escudo tivesse regenerado, se gerou um pouquinho, eu teria explodido. Eu tô com 5 de vida. Você explode meu escudo da frente de novo. O missão vem pra cima e faz muito estrago. Cara. Eu acho que isso foi outro crítico. 5 de vida. Isso foi outro crítico. Quando eu nunca acerto, mas quando eu acerto, eu vejo um negócio muito bom, cara. Cara, vou mandar mais uma. Nossa. Pode falar. Daqui a pouco manda mensagem. Você tem mais 2 mísseis apenas agora. Tipo, já foram 3. Mas pode falar, Ibrahim. Cara, eu simplesmente vou falar. Checkmate. Não vai conseguir me derrotar. Rola um D100 aí pra ver qual o sistema foi quebrado, já que vocês não deram target. Eles tentaram, mas 58 é as armas novamente. Vai ser aleatoriamente, tá? Um é frente, 2 meio, 3 fundo. As três partes de arma dela estão danificadas, cara. Todas elas são -2. Todas são as armas delas são todas quebradas, em outras palavras. São todas destruídas. Beleza. Eu vou atirar em vocês. Dessa vez eu não vou fazer... Não vou ser tão greedy que eu fiz outra vez, que ia atirar todas as vezes, porque... Tá difícil. Tá muito difícil. Então eu vou atirar com as minhas armas mais poderosas apenas. Eu vou atirar com o meu torpedo. E vou atirar com... Qual é o gun? Qual é o gun? Não tem o que fazer. Então, torpedo. -2. Errei, porque eu tenho -2, tá com defeito. E a Koyogan 2 vezes, porque eu tenho penalidade. Então, Koyogan. Ai, não. Tem. Infelizmente é o mais baixo, né? Porque eu tenho penalidade, então foi 13. Errei. Errou. Então, vocês estão esquivando. Tá tendo um escudo, explodindo os tiros. Cara, vocês estão uma máquina de matar hoje. Engenharia, ciência... Tudo. Eu pergunto, por que a gente tava fugindo mesmo? não, hoje não é no meu dia. Não, esse conseguir de combate de nave não dá comigo, viu? Esse turno não foi triste. Beleza. Bem, piloting, pra ver quem vai vir primeiro. 22. Bem, você age primeiro pra ir. Mesma estratégia, porra, tá funcionando. Eles são aí porra louca, tá? Uma nave normalmente teria fugido, né? Só tendo o campeonato. Eles são porra louca, eles vão até o final. É, eu vou tentar recuar mais um pouco.
Eu vou ajudar. Não, não ajuda não. Eu quero que você dê um taunt. Não posso. Kai, só uma dúvida. No último dano que o Gabriel causou, não foi crítico? Foi. Foi crítico onde? Nas armas traseiras. Beleza. Como vocês não dão target, é meio que aleatório, sabe? Vocês não podem... Beleza, pode andar seus quatro cadáveres pra trás. Beleza, ela vai tentar fazer um pouco diferente, que tá doendo fazer isso. Não tá nada. Não. Você continua podendo atirar na frente e do lado, né? Não diferença nenhuma. Beleza, podem atirar, provavelmente vocês destruíram ela. Como vai ser? Um tiro só, dois tiros? Eu ainda quero ficar com um tiro só. Beleza, você pega a Rocket Launcher, que é a melhor arma que vocês têm, e atira. Vamos lá. Você acertou. Ok, vamos lá. Tem que rolar o dano porque pode ficar tipo no... um. Só rolar 4D8, provavelmente você destruiu ela. Provavelmente destruiu ela. É um em todos os dados. Isso aí, Bozaia! Falei que era só imaginar que era uma baratona gigante espacial! Bozaia, você pega o mecanismo de controle, são aqueles dois manches, você fica mirando nela. Fica aquele alvo. Dando target. Quando o target tá perfeito, você aperta o botão. E sai dois mísseis da frente da nave. Vai na rola. Bate ali e explodem a nave. E ela está totalmente à deriva e desligada. Eu finalmente encontrei minha função na vida. Ai, ai. Cara, mano, agora vai ser ousadia e alegria. E, tipo, com a cena da nave em destroços, inimiga. Vocês voltam pra Absalom Station com as informações recuperadas e a nave de vocês praticamente intacta, né? Não sobrou praticamente nada. E terminamos por aqui. Muito obrigado a quem nos acompanhou. Fala porque tá vermelho o negócio do Starfinder. O que você fez aqui? Agora que você parou? Agora que eu parei. Alerta vermelho. Que da hora, eu tinha reparado isso. Bem, muito obrigado a quem jogou com a gente hoje. Foi basicamente quase o mesmo pessoal jogando desde o começo ao fim, com algumas variações aí. Espero que tenham gostado. Pois eu preciso que vocês passem pra mim o número da Starfinder Society de vocês. Quem não faz ideia do que eu tô falando, levanta a mão. Eu. Eu. Desculpa, cara, eu não entendi. Eu preciso do número da Starfinder Society de vocês. Você sabe quem é que eu tô falando? Eu tenho a mínima ideia. Beleza, eu gero pra vocês então, não se preocupe, eu mando pra vocês. O Gustavo Mark deve ter, não sei. Não tem. Starfinder Society. A minha é a mesma do Pathfinder, né? É, a mesma do Pathfinder. Você ainda é Pathfinder no seu site, pelo menos? Ou não sou, não sou. Eu também não sou, não. Então eu gero pra vocês um cartãozinho, mando pra vocês tudo reportado e tal, com as aventuras de vocês. Vocês ganham XP, tá? Vocês ganham XP nessa aventura pra poder colocar no presente de vocês e tal, pra jogar outros jogos no seu site. Então vai dar um XP bom aí. Bem, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Foi... Cara, acho que foi umas 4 horas no outro dia, mais umas 4 horas hoje, foi 8 horas de jogo. Então, foi bom até. E é isso. Continuamos algum dia, não sei, talvez. Valeu aí, pessoal. Valeu, povo. Obrigado. Valeu. Falou, pessoal. Até mais. Falou. Eu queria comentar que a gente conseguiu a desconquista sem nenhum arranhão. Ativamente. Pois é, só o escudo foi danificado, mas só.